Chegamos na Sucupira do Riachão. É isso aí, seja bem-vindo à Sucupira do Riachão. Feliz Belo TZ, criando Sucupira nossa, do Riachão. Cidade Natal, muito bom. Bom essa música. Ui, ui. Faltou só a câmera ajudar pra ficar mais clarinho. Mas é isso aí. Tá feito. Tá valendo. Né? Offline. Tá valendo offline. Tchau.